Olá, joias raras da coroa do Senhor, tudo bom com vocês? Eu sou o João Vitor Gonçalves e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Vocês me perguntam por que João Vitor está tão empolgado hoje? Porque assim, eu estou muito feliz, não é? Então, por que eu estou muito empolgado? Porque o especial de Halloween está acabando. Por que que eu estou feliz? É porque assim, o especial de Halloween. Primeiramente, oi, tudo bom? Eu sou o João Vitor, né? E pra vocês que não estão entendendo nada, vou explicar. Estamos no Horror Month, que é um quadro aqui do canal onde todos os vídeos do Halloween serão de maquiagens artísticas ou de terror. E hoje, infelizmente, e felizmente também, é a última maquiagem artística que a gente vai fazer do Horror Month. E assim, eu estou feliz por quê? Porque está acabando. E que assim, essas maquiagens artísticas demandam assim muito esforço, tipo de preparação, de ficar focado para sair bonito. E é uma coisa que assim, acaba meio com o nosso psicológico. Então, né? Estou feliz hoje. Mas tem outros motivos também. Enfim, hoje, como nossa última maquiagem do Horror Month, teremos um capetão. Chame do jeito que você quiser. Demônio, capeta, Lúcifer. Estou falando baixo porque minha mãe é evangélica e ela não gosta que eu fale essas palavras. Hoje vamos fazer o ser lá de baixo, o ser do mal. Cara, acho que eu bebi. E eu nem sabia. O que que... Mãe, o que que você colocou no suco que eu almocei? Não estou muito bem hoje. Mas bom, essa vai ser a nossa maquiagem de hoje. Vamos nos transformar no ser lá de baixo. E eu espero que fique muito boa. Mas se você gosta de maquiagens artísticas aqui no canal, porque assim, o Horror Month vai acabar. Mas não é porque o Horror Month vai acabar que as maquiagens artísticas vão acabar também. Não, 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 não. As maquiagens artísticas continuarão aqui no meu canal. A única diferença é que também terá maquiagem de beleza. Porque em outubro eu praticamente não fiz nenhuma maquiagem de beleza. Mas então, esse é o nosso vídeo. Se você gosta de maquiagens artísticas, não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal e também ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo novo meu, porque eu posto vídeo toda segunda e toda quinta-feira. E particularmente são maravilhosos. Então, bora começar o nosso vídeo de hoje, que eu estou muito animado e nem café eu tomei. Ok, então vamos começar a nossa maquiagem aqui. Eu já hidratei a minha pele e também cobri a minha sobrancelha, porque na nossa maquiagem de hoje também não teremos sobrancelha. Não, acho que no Halloween do ano que vem compensa mais eu raspar minha sobrancelha o mês inteiro, né? Porque praticamente não uso ela pra nada. Se vocês escutarem barulho de fundo, é porque eu liguei o climatizador, porque assim, tá um pouco assim, pouca coisa, calor, né? Mentira, tá muito quente. Aí eu vou começar agora passando látex em cima dessa sobrancelha que eu cobri, porque a gente vai fazer muitas próteses, será uma maquiagem nível hard. Então eu passo primeiro um pouquinho de látex aqui, só pra ele dar uma leve secadinha, e a gente vai vir montando nossa prótese. Olha, eu vi um jeito na internet de como usar látex melhor, é colocando um algodão num pedacinho de pincel. Foi uma bosta, não é bom coisa nenhuma. Vou usar do jeito que eu tava usando mesmo, que era muito melhor. Não estou nem um pouco revoltado, tá? Deixa eu passar aqui látex. Eu cortei esse cabelo, espero que não cole nada nele. Aí eu pego um pedaço de algodão e eu venho, coloco na minha sobrancelha, né? E eu venho moldando com o látex para fazer o formato que eu quero. Porque como estamos fazendo o senhor lá de baixo, eu acredito que ele tem uma cara assim meio de mal, né? Até porque se não tivesse, não seria conhecido como o senhor do mal. Daí eu venho moldando esse algodão com um pouquinho de látex. Eu seguro um pouquinho o algodão e venho passando látex e ele vai dando o formato. Vou também fazer próteses aqui na minha bochecha. Vou apanhar o algodão e venho moldando com látex igual eu fiz na minha sobrancelha. Quem não tem muita experiência com látex, eu no caso, normalmente assim no começo dá um pouco de dificuldade, porque é um produto assim que a gente nunca usou na vida e a gente não sabe bem como ele funciona. É sempre bom você dar uma estudada em como usar o látex antes de fazer a maquiagem. Tcharam, nossas próteses estão prontas. Aqui não é prótese. Aqui eu só coloquei papel higiênico, ou papel higiênico não, só passei algodão e passei látex, só para não ficar com uma textura diferente, porque eu não falei para vocês, mas a minha inspiração para essa maquiagem de capetão é da série Lucifer, o outro rosto do personagem.
no caso dessa foto aqui, tem uma textura assim de uma pele nada uniforme. Então, eu coloquei os algodões aqui só para, né, não ter uma pele tão uniforme assim. Agora vamos fazer mais uma prótese do nosso queixo. Vou passar aqui mais um pouquinho de látex líquido e dar uma secadinha com o secador. Aí eu pego o algodão e faço mais ou menos o formato do queixo que eu quero e coloco. Daí ele vai colar e a gente vai moldando o queixo aqui. É, no caso, acho que ficou um pouquinho comprido demais. Deixa eu tentar dar uma arrumada aqui. Vou ir passando o látex, aí se precisar de mais algodão, eu vou colocando. Vamos colar isso aqui e ajeitar o nosso queixo. Eu quero um queixo pontudo. Vai ser mais ou menos assim. Na verdade, eu estou fazendo o que meu coração está mandando, porque eu não criei. Na verdade, eu criei um molde para essa maquiagem, mas eu já fui por um rumo completamente diferente do molde que eu fiz. Então, vamos que vamos. Eu vou colocar mais um pouquinho de algodão aqui dos lados, porque eu achei que o queixo ficou muito pequenininho. Eu quero uma cepa de uma queixa aqui, que o povo queixudo vai ter inveja do meu queixo. Terminei aqui de fazer a nossa prótese, né? E olha, o meu queixo ficou bem comprido, bem pontudo. Assim, de frente não dá muita diferença, mas assim de lado fica muito top. Agora, vou vir pintando essa prótese e meu rosto todo. Quando eu penso no ser lá de baixo, eu penso no rosto todo vermelho. Então eu vou usar a tinta vermelha da Color Make pra gente pintar o nosso rosto. Porém, o nosso rosto não vai ficar vermelho chapadão. A gente vai fazer várias coisas aqui ainda. Vou pegar um pincelzinho língua de gato e eu vou vir pintando todas as próteses e todos os pontos do meu rosto. Só tenho que tomar cuidado para não fazer isso aqui com muita força e estragar as minhas próteses. Uma coisa que eu só acho meio chata de fazer maquiagem artística com prótese, para fazer uma maquiagem de beleza, por exemplo, eu uso pouquinho produto, não vou usar muito produto. Mas para fazer maquiagens artísticas com prótese como essa, eu gasto muito mais produto porque parece que o algodão chupa muito mais o produto. Eu tenho que gastar muito mais. Mas tudo bem, né? O que eu não faço por vocês? E vocês fiquem ligadinhos porque no final desse vídeo terá o ranking das maquiagens que eu mais gostei do mês do Halloween. Vou fazer um top 8, porque foram 8 maquiagens, né? Então vou fazer um top 8. Ora, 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 olha só como estamos. Na câmera não aparece muito a textura da minha pele, porém aqui pessoalmente aparece muito mais. Vocês conseguem ver que tem uns pontos em branco no meu rosto, né? Mas não vai fazer tanto problema porque a gente ainda vai vir com um tom mais escuro pra gente meio que tampar isso aqui e deixar o nosso rosto com um aspecto mais de queimado. Mas vamos com calma, uma coisa de cada vez. Nessa zona T aqui do rosto, o personagem da série tem tipo uma iluminação. Então eu vou pegar essa torrezinha de cores aqui da Color Make e vou vir na sombra branca, na sombra não, no pigmento branco. E a gente vai nessa zona T aqui do rosto dar uma clareada maior. No começo vai ficar meio estranho. No final vai parecer que tá no começo. Mentira. Mas vai ficar meio estranho agora no começo, mas no final da maquiagem vai fazer toda a diferença. Porque o personagem da série não tem o rosto de uma cor só, ele tem variações de tons. Então, a gente vai fazer com o que a gente tem. Até porque o personagem da série não foi feito com maquiagem, foi feito com computação gráfica. Então, é um pouquinho mais complicado da gente recriar ele aqui, porém, a gente consegue. Passa um pouquinho em cima aqui dessas sobrancelhas também, porque não saberemos se vamos ter sobrancelha. Eu não sei se eu faço sobrancelha ou se eu não faço. Vai depender se eu estiver com preguiça na hora. Mas vai ficar bom, confia em mim. Mentira, não confia não, porque nem eu não confio em mim. Passei um pouquinho aqui também, na onde fica o meu bigode. Porque meu coração mandou. Ele mandou e eu passei. Agora, vamos vir com a cor mais escura, pra gente dar mais um contraste aqui. Vou pegar essa tinta preta aqui, e a gente vai começar a esfumar em pontos do nosso rosto, pra parecer que a nossa pele está queimada. Porque o personagem da série, eu peguei com um pincelzinho de esfumar. O personagem da série, ele parece realmente um humano que teve a pele queimada. Então é isso que a gente vai fazer. Eu vou pegar um pouco da tinta preta e eu venho esfumando em alguns pontos para parecer que tá queimado, sabe? E se esses pontinhos brancos não saírem, depois eu venho com uma tinta vermelha e passo por cima e vai ficar tudo maravilhoso. Essa parte você pode ir passando a tinta preta por onde você acha que você gostaria que tivesse queimado. Eu vou passar em alguns pontos do meu rosto. Que bom que eu vou passar, né? Porque se eu não fosse passar, não tinha nem por que eu estar
falando pra vocês fazerem isso. Aí às vezes eu não me entendo, sabe? É que assim, a minha cabeça é muito estranha. Vocês querem entender como funciona a minha cabeça? Simples. Minha cabeça funciona igual esse vídeo. Já chega! Já chega disso! Eu quero a liberdade! Liberdade pra A quê, mulher? liberdade de viver! Vai A liberdade de viver! Liberdade de viver! Oi, oi! Eu quero tudo! Mas o que é isso aqui? Amiga! Que saudade de você, amiga! Você eu não tava com saudade, menina! Amiga! Ai, eu também me tenho sorte! Eu não vou ser um escravo da sociedade! Repata o que tem comigo! Sai daqui! Cara, minha cabeça é igualzinha esse vídeo. Tipo, nada faz sentido, só acontece. E olha, já tá ficando com o aspecto de rosto queimado, tá muito bonito. Quer dizer. Menina, que esse capeta tá tomando forma. Vou agora na minha paletinha da Style Makeup. Nossa, eu nunca usei tanto essa paleta na vida. E vou pegar essa sombra preta aqui de baixo, aqui, ó. E vamos fazer o nosso olho. Vamos fazer um olho bem esfumado. Eu não passei a tinta vermelha em cima do meu olho, né? E a gente vai fazer isso aqui. Eu esqueci a palavra, fugiu da minha cabeça. Vou esfumar essa sombra preta por todo esse olho e a gente vai fazer um olho mais profundo, sabe? Eu tô com sérias dúvidas se a câmera tá pegando o aspecto da pele, porque assim, pessoalmente tá muito bom. Mas na câmera eu não sei. Eu espero que esteja tão bom quanto pessoalmente. Bom, e vamos esfumar o nosso olho aqui. Ok, ok. Agora eu vou esfumar esse preto em volta da minha boca. Não vou sair muito pra fora, só vou fazer um leve esfumado. Porque a gente vai passar depois um pretinho na nossa boca. Porque eu quero esse bicho aqui com a boca preta. Eu nem lembro se, tipo, na série ele tem a boca preta. Mas eu vou fazer com a boca preta. Esfumo em volta. Depois eu venho com um batom preto. No caso, eu não tenho, vou vir com uma tinta. Ai, filha! Perdão. Ai, meu Deus, eu quase falei um palavrão. Ai, meu Deus. Cara, que susto que eu levei. Vou processar quem fez esse barulho. Aí eu vou lá fora ver meu irmão, que estourou uma bomba. Bom, vou pegar a tinta preta da Color Make pra fazer a nossa boca. Bom que essa tinta seca, então não vai ter perigo de eu engolir tinta. Porque eu poderia muito bem passar com essa torrezinha aqui. Porém, ela não seca, eu tenho que selar. E daí minha boca já é seca. Se eu selo ainda, aí coitada da minha boca. Eu passei aqui meio borrado mesmo, porque tá, eu não quero uma coisa certinha. Vou ensinar uma coisa que eu sempre faço aqui no canal pra vocês. Eu sempre faço... E vocês nunca veem, porque eu faço fora das câmeras. Eu só preciso achar meu pincel pra isso. Se você estiver começando na maquiagem, você provavelmente não tem muita condição de comprar vários produtos, né? A não ser que você seja de classe média pra alta. Mas, se você for pobre, você provavelmente não vai ter condição de comprar um lápis de olho de todas as cores, por exemplo. Então, o que que eu faço? Eu pego esse pincelzinho aqui, ó, esse pincel esponjinha. É, deixa eu tirar o foco da câmera, senão vocês não vão ver, né? Esse pincel esponjinha. E daí eu venho na sombra que eu quero, no caso eu vou vir na sombra preta, eu pego um pouquinho, aí eu venho aqui ó, e puxo a minha linha d'água e pinto. A sombra já é um produto para os olhos, então se cair não vai ter tanto problema assim, eu acho. Se eu tiver errado, por favor, me corrijam. Oh, maravilha, agora tem duas crianças debaixo da minha janela brincando. Mas eu vou sair ali fora desse jeito aqui, mas não vai sobrar criança nenhuma debaixo da minha janela. Bom, agora pra gente... finalizar a nossa maquiagem aqui com vocês, eu vou vir aqui na minha caixinha da Slug, né? E vou pegar queimadura e sangue falso, pra gente dar um aspecto mais molhado na nossa pele. Como assim? Vou explicar. Estou aqui com sangue falso da Slug e com queimadura falsa da Slug também. O que que eu vou fazer? Vou pegar uma esponjinha, no caso eu cortei uma esponjinha de mercado mesmo e tirei a parte verde. E vamos aplicar pelo nosso rosto todo, porque vai dar um aspecto de molhado. Um sangue, na verdade. Vai parecer que o nosso rosto tá queimado e molhado ao mesmo tempo. Não sei se vocês entenderam o que eu quis dizer, mas ok. Eu venho, ó, aplico um pouquinho. Uá! E daí eu venho espalhando com a esponjinha, porque daí vai dar um aspecto de molhado. Ó, na minha testa já ficou bem top, cara. Vocês podem passar, lembra onde a gente passou o branco aqui e aqui?
Então, vocês podem passar porque vai dar uma amenizada no branco e não vai ficar tão evidente assim. E daí, depois de passar o sangue falso, eu vou pegar uma outra esponjinha limpa, né? Ó, essa daqui tá limpinha, não tem sangue, nada. A única coisa que tá suja de sangue aqui é meu dedo, mas... mas são apenas detalhes. E eu venho igual o sangue. E igual o sangue, eu vou vir passando a queimadura falsa pelo rosto todo. Olha, a queimadura é mais líquida. E ela, como ela é preta, ela vai dar um aspecto preto molhado. Ai, foi demais. Passei demais. Vamos espalhar agora pelo rosto todo. E essa é a etapa final da nossa maquiagem. Agora eu só vou fazer uns últimos ajustes. Colocar uma roupa bem babadeira. Colocar os meus chifres, porque eu fiz chifres. Vou também pintar as minhas orelhas e meu pescoço, né? Porque senão vai parecer que eu pintei sua cara, o resto eu deixei. Então, vou fazer os últimos ajustes e já volto aqui de capetão para vocês. Ok, bitches. Não, eu tenho que esconder as mãos, porque as mãos não tá pintada. Ok, olha só que capetão mais bonito. Meu chifre nem aparece na câmera, eu fiz ele grande demais. Cara, eu amei demais a nossa maquiagem de hoje. Na verdade, qual a maquiagem que eu faço que eu não gosto, não é verdade? Gente, São Pedro, vai com calma. Não sei se vocês estão conseguindo escutar, mas tá dando tanto trovão. E olha só a minha blusa por dentro, eu não sei se vocês vão conseguir ver na câmera, mas está toda manchada de vermelho, meu Deus. E como prometido, vamos para o nosso top 9 maquiagens. Quais foram as maquiagens que eu mais gostei e as que eu menos gostei? Se bem que eu gostei de todas, mas né, vocês entenderam. Em nono lugar, a vampira. Em oitavo lugar, a abóbora. Em sétimo lugar, a aranha. Em sexto lugar, a maquiagem da vinheta. Em quinto lugar, o espírito. Em quarto lugar, a múmia. Em terceiro lugar, a bruxa má. Em segundo lugar, o capetão. E em primeiríssimo lugar, o palhaço. Bom, mas essa foi a nossa maquiagem de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do especial de Halloween e também deste vídeo. Então, um beijo e tchau!